programa fantástico do último domingo fez uma denúncia que deixou a educação brasileira revoltada. Começa agora mais um CPP em Revista com a participação da primeira vice-presidente da entidade, professora Loretana Pancera. Acompanhe a reportagem. Uma denúncia foi tema de uma grande reportagem no programa Fantástico. Durante 2 meses, a equipe de reportagem percorreu escolas públicas dos estados que tiveram as médias mais baixas no Programa de Avaliação Internacional de Estudantes, o PISA. E as imagens são revoltantes. Escolas sem água potável, eletricidade, banheiro e até sem sala de aula. São escolas reféns da chuva, sujeitas à inundação e alunos sem praticamente nenhuma chance de conseguir estudar. O difícil acesso é outro problema. Alguns são obrigados a percorrer longos caminhos até chegar ao ônibus escolar. Os estados mais afetados são Pernambuco, Maranhão e Alagoas. Olá, professora, tudo bem? Tudo. Professora, segundo uma pesquisa realizada pela Universidade de Brasília e pela Federal de Santa Catarina, 44,5% do total de escolas brasileiras não tem infraestrutura para ser uma escola. Elas não têm água, não têm esgoto, não têm banheiro, não têm cozinha. O que a senhora acha dessa situação? Olha, Vivian, você sabe que eu fico tão revoltada porque a gente vê esses políticos aí proclamando assim, abertamente, a defesa, né, da educação, da escola pública, do ensino de qualidade. Quando você fica sabendo uma notícia dessa, principalmente essa reportagem que saiu no Fantástico nesse último domingo, eu vou dizer uma coisa para você. Eu senti vergonha de ser brasileira. Não de ser brasileira nata, nascida no Brasil. Não é isso. De ver que tem os nossos alunos, os aluninhos ali, que não tem carteira, não tem água, a água não é potável, é uma água amarelada, não tem o mínimo para dizer que isso é uma escola. Não tem carteira para sentar, o chão é chão de terra. E essa pesquisa vem muito ao encontro contrário do que as autoridades falam, que a educação vai indo muito bem, obrigado. Professora, em ano de Copa do Mundo, as atenções elas ficam voltadas para as construções dos estádios no padrão FIFA. E aí vem aquele velho comentário, né, de quando que a educação também vai exigir um nível desses, né? Como que o cidadão pode cobrar essa prestação de serviço do governo? Olha, eu apoio o futebol, apoio toda a modalidade de esporte. Isso é necessário, é bom, né? Principalmente para criança, para jovem, criança em desenvolvimento. Olha, nós temos uma grande força na mão. É que o povo, infelizmente, às vezes não sabe usar, que é o voto. Não ir atrás daquele que promete, nós já sabemos, já conhecemos. São sempre os mesmos que prometem e não cumprem. Nós temos, depois da Copa, as eleições. Eu acho que está na hora do povo pensar não só em si, pensar na sua família, pensar nos seus filhos, pensar no filho do vizinho, pensar naquela criança que não tem nenhum lápis para escrever, pensar naquela professora que dá o sangue para que os aluninhos fiquem na sala de aula, porque você sabe que as escolas, quanto mais assim distante, quanto mais com menos meios para poder ser uma escola boa, se não é o professor segurar as pontas, não há escola. Professor, e mesmo com tantas adversidades, os professores mostrados nessa reportagem do Fantástico, eles improvisaram para conseguir dar aula. Como encorajar esses professores para continuar, para não desistir? Olha, você sabe, é um velho jargão que diz que ser professor é ser sacerdote. Tem que ser sacerdote. Tem que se dedicar, porque você veja, esse exemplo que saiu no programa, no Fantástico, aí, inclusive, eu até comentei, meu Deus, essa professora, como é que ela faz para dar aula? É um pedaço de madeira que está na parede, não é uma lousa. Mal e mal ela tem um espaço para ela poder escrever. Então, eu tiro o chapéu para essas professoras, para esse professor, teve um professor que apareceu também. Eu tiro o chapéu, porque pelo menos aquelas horinhas da escola, as crianças estão ali. Mas e depois? É isso aí. Professora, muito obrigada pela sua participação. Eu que agradeço. E o CPP em Revista fica por aqui. Até o próximo programa.